Andressa? Tá? Tá falando com a Andressa, Daniel? Ô, Daniel. Ô, Daniel. Ele tá roncando de sacanagem, não é possível, cara. Ele tá acordado, ele tá acordado. Não, cara. Não, tá zoando, né? Tá zoando, não, tá zoando, cara. Levanta aí, filma ali que eu tô com preguiça. Tá dormindo. Que isso, cara? Você tá tirando foto? Tá filmando. Meu Deus do céu. É cueca essa porra? Mano, eu, cara. Que isso?